Olá, boa noite. Estamos começando aqui o nosso replay. Toda segunda-feira a gente está aqui junto, exatamente destacando muito sobre futebol. Uma parceria entre o nosso canal no YouTube Replay com o Tony Souza e o site Miséria. Então a gente vai destacar muito assunto importante, também contando com a parceria do rádio Torcida K, que você pode acompanhar pelo aplicativo próprio ou também pela Radiosnet. Tem Torcida K no YouTube, Torcida K no Instagram, no Facebook, tem o site da Torcida K. Um abraço para a galera do Torcida K, meu amigo Caio César. Forte abraço. Bom, vamos destacar hoje Série D do Campeonato Brasileiro. Vamos falar sobre a chegada da escolinha do Ronaldo Fenômeno em Juazeiro Norte. Pois é, Ronaldo Fenômeno está aí com a escolinha aqui na terra do Padre Cícero. Vamos falar também sobre o Icasa, que está querendo Flávio Araújo já para a Taça Fares Lopes. Que história é essa? Daqui a pouquinho a gente vai falar também. Tem os amistosos das equipes que vão disputar Série C do Campeonato Cearense e também da Taça Fares Lopes. Vamos falar também sobre a inauguração do Instituto Edson Carius, o artilheiro Edson Carius, que está lançando aí um crioulo instituto e vai ser inaugurado amanhã na terra natal dele, Carius, no centro-sul do estado. Ele também deixou um recado. E nós estamos recebendo com um enorme prazer no programa de hoje ele que pela primeira vez está aqui no programa, mas já é figura carimbada, está aqui no programa presencialmente, né? Porque ele já participou com vídeos aqui no programa e também já está aqui no nosso canal há muito tempo, com os gols marcados por ele e principalmente agora recentemente com a camisa do Cariri. Mas vamos resgatar um pouquinho a história desse artilheiro baianos lá de Salvador, soteropolitano, Marcelo Nicasio. Boa noite, prazer estar recebendo você aqui. Soteropolitano, é isso mesmo, né, Nicasio? Soteropolitano. Boa noite, meu querido. Boa noite, eu que agradeço, né, pela oportunidade de estar aqui nessa noite com todos vocês, podendo compartilhar, né, com as pessoas que gostam do Marcelo Nicasio, a minha família, minha esposa, todo mundo que está assistindo, meus amigos. Então é muito gratificante, né, essa oportunidade, e eu só tenho que agradecer a vocês. E agora vestindo a camisa do Tigre Juazeirense. Verdade, cara, mais um novo clube, mais um clube na carreira, mais um clube para a história. E o objetivo é conseguir conquistar, né? Conquistar como eu conquistei na maioria dos clubes, né, que eu joguei, que eu fiz parte. Então, é mais um objetivo a ser conquistado aqui no Campo Grande. A gente sabe de todas as dificuldades, mas nada é impossível, né, para aquele que trabalha com caráter, com dignidade e profissionalismo. Então, esse é o nosso principal objetivo aqui nesse clube. E tá num time cheio de garotada, né? Você é o paizão dos meninos lá, hein, de casa. Verdade, cara, verdade. Mas é legal. A gente aprende também, né? Eu sempre costumo falar que a gente aprende com todos os tipos de pessoas, né? Com os mais novos, com os mais velhos. E a gente sempre aprende algo novo também com a garotada. Tem meninos ali que têm a idade das minhas filhas, 17 anos. Então a gente aprende. Eu sou um cara super de boa, um cara tranquilo, sempre costuma fazer muitas amizades. E o meu objetivo principal aqui é jogar, é conquistar o acesso com esse clube, mas também ajudar muito na formação desses garotos. É verdade. Inclusive, eu costumo dizer que o pé que balança a rede é caro. Eu disse, olha, você tem que investir, tem que buscar trazer jogadores que realmente têm o costume de fazer gols. E eu já vi os clubes aqui do Cariri sofrendo com essa necessidade, faltando aquele cara que realmente balança a rede. E nós vimos você fazer isso aqui pelo Cariri, recentemente pela Série B do Cearense. O torcedor do Tigre vai esperar muito do Marcelo Nicasio, que vai conversar muito conosco sobre essa situação. Deixa eu começar aqui o programa, a gente já começou esse papo bacana aqui com o Marcelo Nicasio, mas me permita falar sobre a Série D do Campeonato Brasileiro, porque tem time cearense atuando e atuando bem, e que está ali um pezinho da Série C do ano que vem, que é o Atlético Cearense, do nosso querido técnico Raimundo Wagner, o Raimundinho, que a gente conhece bem aqui na região do Cariri. Nós temos, inclusive, aí a tabela realmente dessa primeira fase aí da Série D, jogos de ida, né, dessas quartas de final. O Atlético Cearense empatou 1-1 com a Ferroviária de Araraquara, o jogo foi no Domingão em Horizonte. O América de Natal empatou 0-0 com o Campinense, Caxias 0-0 com o ABC de Natal, e tivemos aí Uberlândia perdendo para o Aparecidense 1-0. O único time que venceu fora de casa foi o Aparecidense. Dos outros três jogos, empatados
né? E a nota triste dessa primeira rodada das quartas de final foi o jogo, antes do jogo entre América de Natal e o Campinense, que a torcida do América invadiu o hotel lá do Campinense, em Natal, foi um quebra-quebra, ficou realmente uma situação chata, meio complicada, mas agora não, a situação modificou, né? Depois acalmou, o jogo rolou numa boa, mas a decisão vai ficar lá para Campina Grande. Nicasio, você sabe bem o que é jogar um campeonato brasileiro, vencer dentro de casa no jogo de ida é importante. Mas um empatezinho desse, o Ferroviário inclusive é o melhor time, né, de campanha na Série D do Campeonato Brasileiro. Mas você acha que dá para acreditar que o Atlético de repente vai lá em Araraquara e traz essa classificação aqui para o Ceará, Nicasio? Tem que acreditar sempre, né? A gente sabe da dificuldade, se essas oito equipes que chegaram a essa fase final têm totais condições de conseguir o acesso. A gente conseguiu isso em 2019 com a equipe da Jacuipense. E eu me lembro muito bem que a gente enfrentou o Floresta, né, aqui no Ceará. É verdade. E a gente empatou o jogo 2-2. E lá em Riachão, outro jogo difícil. O Floresta teve muita chance de fazer o gol, de se classificar, e acabou não aproveitando a oportunidade, e a gente no finalzinho conseguiu fazer o gol, né, que nos deu ali a vaga, o acesso à Série C. Infelizmente esse ano a Jacuipense caiu, né, está de volta à Série D, mas o Atlético Cearense tem totais condições de chegar lá e fazer um grande jogo e trazer o acesso aqui para o Ceará. E com detalhe, né, se conseguir esse acesso, o Icasa recebe no colo aqui a vaga para a Série D do ano que vem, já com o Atlético Cearense. Foi quem conquistou no Campeonato Cearense essa vaga para a Série D. E aí, se por acaso o Atlético subir, o Icasa vai para a Série D do Campeonato Brasileiro. Então o Atlético tem esse reforço aí da torcida do Verdão do Cariri. A torcida está animada, torcendo pela Águia da Pré-Caburu. Um abraço para o Raimundo Wagner, todo mundo do Atlético Cearense, a presidente, a dona Maria Vieira, enfim, boa sorte para a galera do Atlético Cearense que está representando aqui o nosso futebol, tá bom? Deixa eu falar aqui também da decisão do 8º Campeonato Metropolitano do Cariri de Futsal. O jogo aconteceu nesse fim de semana e nós tivemos a decisão. Tem aí o resultado do jogo, meu querido Kleber Ferreira, a final está aí, foi o AF 6x6, na verdade, né? Foi 6x6 o jogo no tempo normal e depois o Arena Fiz, o Esporte e Futsal acabou vencendo nas penalidades 3x2. Tem até um videozinho aí da decisão, aliás, do título, depois a galera foi levantar a taça. Infelizmente, o ginásio poliesportivo sem receber público, mas a galera acabou levantando a taça aí, a realização da Construeco. Olha aí a galera aí levantando a taça, fazendo aquela festa lá dentro, nas arquibancadas do ginásio poliesportivo, né? A Arena Físio Futsal acabou aí sendo campeão do 8º Campeonato Metropolitano Cariri de Futsal. Parabéns ao pessoal aí da Arena Físio, e já estão abertas aí as inscrições. A gente vai trazer o detalhe posteriormente, as outras modalidades, outras categorias, melhor dizendo. Vai ter sub-7, sub-3, enfim, uma série de situações que a gente estava até conversando com o professor Gilberto Alves, e a gente vai trazer depois detalhes sobre as vagas que já estão abertas para o sub-7, são 8 vagas, sub-9 e sub-11 são 12 vagas, sub-17, 16 vagas, sub-21, 20 vagas, tá certo? Além das inscrições, o pessoal também está pedindo aí 15 quilos de alimentos não perecíveis por categoria inscrita. E aí estão pedindo arroz, feijão, farinha, açúcar, massa de milho, macarrão, café, biscoito, bolacha, manteiga, soja, sardinha e óleo. E aí eles vão juntar, acabar fazendo ali uma cesta básica para distribuição, tá certo? Então a galera procura aí, a galera lá da Construeco, procura o Gilberto Alves, tá bom? Para fazer a inscrição no Campeonato Metropolitano do Cariri, categorias de base, tá certo? A gente teve aí, portanto, o Metropolitano aberto e agora vai com categoria de base, já com inscrições abertas para a galera poder aproveitar legal, tá bom? Bem, a gente trouxe, na semana passada a gente teve aqui com o Jorge Luiz, o Bacalhau, que é o técnico do Barbalha. E ele acabou participando, falando aqui sobre a Raposa, a gente discutiu muito sobre futebol, vários assuntos. E o Jorge, naquela ocasião, chegou a falar o seguinte, que as empresas, esse site de apostas com envolvimento de jogadores e dirigentes está acabando com o futebol brasileiro.
Foi mais ou menos esse o termo que usou o Jorge Luiz Bacalhau. E isso repercutiu bastante. E a gente fez uma enquete no nosso Instagram, Replay com Tony Souza, sobre essa declaração do Jorge. Olha só o resultado da enquete aí. Nós perguntamos, Jorge Luiz Bacalhau disse ao Replay que os sites de apostas com envolvimento de dirigentes e jogadores estão acabando com o futebol brasileiro. Você concorda? Pois bem, 90% acredita que sim, 10% dizendo que não, ou seja, uma esmagadora maioria colocando que os sites de apostas com envolvimento de dirigentes e jogadores estão acabando com o futebol brasileiro. E aí eu solto a bola para você, artilheiro, meu querido Marcelo Nicasso. Você também, de certa forma, Nicasso, acaba... O que é que você acha um pouco dessa história, né? Porque se fala muito... Ultimamente, nunca se falou tanto em questão de manipulação de resultado e agora com essa história de sites de apostas, né? Com envolvimento de dirigente, jogador. Você já viu algum caso? O que é que você acha sobre tudo isso, Nicasso? Ah, eu fico muito triste, né, com essa notícia, né? A gente sempre tem ouvido os casos desses acontecimentos. A gente não quer acreditar, né, que isso de fato acontece, mas alguns resultados, né, que a gente vê em alguns jogos ficam muito nítidos, né, muito claro. Não tem como não desconfiar, né? Não desconfiar, né? Então, infelizmente, a estatística ali de 90% está dando como um certo, né, como certeza que isso está acontecendo no futebol. A gente fica triste, a gente lamenta, né, por tudo isso que está acontecendo, mas a gente não pode fazer nada, né? E o pior que assim, a gente já está demonstrando claramente que as pessoas não estão acreditando realmente, as pessoas duvidam realmente de alguns resultados. E quando a gente observa algumas goleadas, 7-0, 8-0, 9-0, que era uma coisa esporádica que a gente tinha no futebol, né? Você achar um time que ganhasse de 8, de 9, era uma coisa difícil. E está virando algo comum. Normal. Está virando algo assim normal, infelizmente. E é lamentável que a gente tenha episódios como esse, que acabam tirando a credibilidade ou gerando a dúvida das pessoas quanto a essa questão. Então, a gente fez questão de fazer essa enquete no Instagram, a galera foi para cima, muita gente participando, 90% a 10% acreditando realmente de que o envolvimento está aí, ó, inclusive nessa declaração do Jorge, né, que sites de apostas com envolvimento de dirigentes e jogadores realmente estão acabando com o futebol brasileiro. Se só o site de aposta por si só já tinha gente que questionava, imagine tendo envolvimento de dirigentes e jogadores. Tomara que haja uma fiscalização maior para que esse tipo de coisa não venha a acabar realmente com o nosso futebol, como achou o Jorge e como também acabou concordando muitos dos nossos internautas. Bem, amanhã teremos a inauguração do Instituto Edson Cariús, um instituto que deve trabalhar com crianças no município de Cariús, cidade que fica vizinha a Iguatu, no centro-sul do estado. Fica daqui para lá, fica mais ou menos 150 quilômetros aproximadamente de distância de Juazeiro do Norte até Cariús. Pois bem, o Edson, que é de lá, né, você está vendo aí a logomarca aí do Instituto Edson Cariús, o Edson que começou a fazer sucesso no futebol, né, sendo artilheiro aí no Iguatu, no Barbalha, foi artilheiro no Alto Santo, no Quixadá, no Uniclinic, que é o que hoje é o Atlético Cearense, né, mas antigamente era chamado de Uniclinic, e aí teve essa oportunidade no Ferroviário virou ídolo, teve grandes momentos, foi campeão no Ferrinho, depois foi para o Fortaleza, deu uma passagemzinha rápida aí no exterior, voltou, estava no Remo e agora está de volta para o Ferroviário. Ele já vinha trabalhando nesse instituto já há algum tempo e a inauguração vai acontecer amanhã lá no município de Cariús. E o Edson acabou deixando um recadinho aqui para a gente, falando um pouco sobre essa inauguração que vai acontecer amanhã, dia 12 de outubro. Vamos ver o que falou o artilheiro. Fala, meu amigo Tony Souza, aqui quem está falando é o Edson Cariús, passando aqui para falar um pouco da inauguração do Instituto Edson Cariús, que vai acontecer amanhã, dia 12 de outubro, a partir das 7 horas, com uma vasta programação, onde pela manhã a gente vai servir um café da manhã para os nossos colaboradores que têm nos ajudado, e a gente vai seguir com a nossa inauguração, sendo a inauguração oficial às 16 horas e 30 minutos,
Então convidar todo o pessoal de Cariús, cidades vizinhas, região Centro-Sul, para conhecer o nosso projeto, conhecer o nosso instituto. E agradecer a você, Tony Souza, que vai estar marcando presença lá na nossa inauguração, tá bom? Grande abraço, esperamos você lá. Tamo junto. Beleza, Edson, tamo junto, meu querido. Um abraço, boa sorte aí nesse trabalho que você está desenvolvendo aí no município de Cariús, né, com o instituto, trabalhando aí com criança. É sempre muito bacana que a gente observa esse tipo de atitude, né, o Edson Cariús investindo também no social lá na terra natal dele, tá bom? Deixa eu aqui rapidinho aqui mandar um abraço para a galera que está deixando aqui o recadinho. Conta Podcast, um abraço para a galera lá da Conta Podcast, rapaz. O Rafael Xenofonte, o Henrique, estou sempre acompanhando aí, sempre que eu dei um tempinho, vou lá e procuro ver as entrevistas que passaram. A Valéria Alves esteve lá, o Beato também esteve por lá, o Luciano, nosso querido Luciano Albuquerque, um abraço para essa galera toda, tá bom? O João Santos aqui, salve de Cássio, café aqui, bora! Aí, o João Santos deixando aqui um abraço para o Nicássio, o Marcondes aqui deixando também um boa noite. Tá bom? Valeu, grande Marcondes, Vicente Júnior, o Rochelio, turma boa, bom programa. Valeu, Rochelio. Rafael Tenório, boa noite. Estamos aqui ligadinhos juntos com o time do Campo Grande, Severo, Marquinho, Plácido, Rafael, juntos com Marcelo Nicássio. Valeu, Tenório, abraço para essa galera toda. Grande Severo. José Souza também deixando boa noite, o Alisson Souza, Raimundo Vaido, Raimundinho também está aqui com a gente. Tá certo? Sempre acompanhando aqui, espectador assíduo, toda semana, só se ele não pudesse, senão ele está acompanhando. O João também toca no Nicássio, que é gol. Olha aí, Nicássio. Toca no Nicássio, que é gol. Roberta Matos aqui. Fala sobre o Icasa, Tony. Vou já falar sobre o Verdão. O Icasa está querendo Flávio Araújo, viu, minha querida Roberta? Daqui a pouco a gente fala. Vicente Júnior está dizendo aqui, o Edson foi descoberto pelo Raimundo Wagner, do Raimundinho. E o próprio Edson já falou para a gente aqui sobre a situação, né, que ele fez, inclusive, um teste na época no Icasa, e mentiu a idade. E aí estava o Raimundinho e estava o Washington Luiz. Ele mentiu a idade, passou no teste, aí depois foi dizer que não passava na idade. Eles deixaram o Edson lá no Icasa, acabou que o Edson voltou, e quando o Washington foi para o Iguatu, em 2012, foi procurar o Edson jogou pelo Iguatu, teve a primeira passagem. Quando foi em 2013, veio para o Barbalha, e aí foi campeão da Paris Lopes, vice-campeão da Série C, né, esse início de trajetória do grande Edson Cariús, mas teve o olho clínico aí do Raimundinho e também com o Washington Luiz. Bruno Henrique, estou chegando para formar uma grande dupla aí no campus. Quem é de Cássio? Abraços. Ó, o Bruno Henrique. Bruno Henrique é o zagueiro, né? É o zagueiro que teve passagem lá pelo Guarani. Você chegou a jogar com o Bruno Henrique ou não? Não. Vai jogar a primeira vez com ele. Então é assim, Bruno Henrique, defende aí que eu faço aqui na frente, é isso, cara? É isso aí. Aí, Bruno Henrique, se vira aí para defender. O Antônio Thiago Santana, Luiz Henrique, Nicássio, ídolo máximo, Luizão aqui, deixando um abraço aí para o Nicássio. A Fátima também deixando boa noite, beijo Fátima. O Antônio Thiago, boa noite a todos. Thiago dos Salesianos, um abraço para o Thiago Salesiano. Daqui a pouquinho a gente vai destrinchar um pouquinho a carreira do Marcelo Nicássio, artilheiro, tá bom? 38 anos, Nicássio? 38 anos. Dá para jogar ainda quanto tempo ainda? Rapaz, até Deus permitir. No futebol que está aí, Nicássio, vamos aqui. Mas dá para jogar mais um, sei lá... 10 anos é 48, é muito, né? Mas vamos aqui, uns 5 3, anos, 6... 3 a 5 anos. 3 a 5 anos? Tá botando só 3, rapaz. 3 a 5 anos. Tá. Já vi jogador com 43 anos aí, Zé Roberto tá jogando. Mas acontece muita coisa no futebol, né? Mas pelo menos 3 a 5 dá para dá pro Nicássio jogar. Verdade, eu me cuido muito. Qual foi o melhor ano que você teve assim? Você lembra assim, um ano que Você teve de artilheiro, assim? Vários. Ceará foi um período maravilhoso, Fortaleza foi um período maravilhoso, CRB, tive uma passagem muito boa também no Vitória. E você gosta muito de jogar em times rivais, né? Porque você pegou Ceará e Fortaleza, Bahia e Vitória, ou seja, você costuma se dar bem, nunca CRB. Teve uma rejeição da torcida, nada? Eu, graças a Deus, eu sempre fui um cara muito tranquilo, eu sempre respeitei muito as torcidas, nunca fui um cara de confusão, de discussão. Então sempre eu fui muito bem aceito, né? Pô, joguei no Fortaleza, depois joguei no Ceará, fui muito bem aceito. Joguei no Bahia, eu saí da torcida, né? Que eu era da torcida do Bahia e fui pro Vitória. Então todo mundo me aceitaram muito bem, CRB, CSA, porque eu sempre tratei todo mundo bem, nunca fui de criticar, de brigar com a torcida, de discutir com o torcedor. Então eu sempre procurei ter uma conduta legal para que quando tivesse as oportunidades, eu pudesse
abraçar. E eu sou um cara muito abençoado, cara. Você jogar no Ceará, você jogar no Fortaleza, jogar no Bahia, no Vitória. Atlético Mineiro. Atlético Mineiro, CRB, CSA, para um cara que não tinha essa perspectiva toda no futebol, eu sou um cara muito abençoado. O Café está dizendo aqui, cadê? O homem é uma máquina. O Café está deixando. Valeu, Café. É, cadê a Kevinson, Wesley, Nicásio, Monstro, Pelé aqui. Está deixando aqui o Jaime, futebolista, também deixando aqui o boa noite. Daqui a pouco a gente vai falar mais com o nosso querido Marcelo Nicásio. Lembrando que ainda hoje a gente vai falar sobre a escolinha da R9, do Ronaldo Fenômeno, que está abrindo aqui em Juazeiro do Norte. E o Icasa está querendo Flávio Araújo já para a Taça Fares Lopes. Quando se pensava que era para o ano que vem, que nada. O Verdão já está querendo Flávio Araújo para Fares Lopes e Flávio Araújo está em Juazeiro do Norte. Daqui a pouquinho a gente explica essa história e ainda falando sobre a vida aqui do nosso querido Marcelo Nicásio, que vai vestir, aliás, já está inclusive com a camisa do Tigre Juazeirense do Campo Grande. Se inscreve aqui no canal, tá bom? Replay com o Tony Souza, deixa o teu like. Compartilha com a galera, o replay já começou e também aciona o sininho para você sempre ser comunicado quando tiver uma nova postagem. Segue também a gente lá no Instagram, tá bom? Replay com o Tony Souza, a gente tem várias fotos, vários vídeos, inclusive tem uma foto no Instagram, se você entrar agora, do governador Camilo Santana, quando foi ainda, era pré-candidato a prefeito de Barbalha em 1999. Olha lá se você conhece os jogadores que estão na foto lá no Instagram. Algumas galeras aí, jogadores aí que fizeram sucesso no nosso futebol, vestiram camisa de Ceará e Fortaleza. Vai lá, vê se você conhece essa galera, deixa o recadozinho lá no Instagram e qualquer coisa comenta aqui também no YouTube, tá bom? A gente vai para um rápido intervalo, tá certo? Se liga aí, aqui com abraçar a galera da Torcida K, Rádio Torcida K, galera também do site Miséria, parceiros aqui do Replay com Tony Souza. Daqui a pouco a gente volta e vamos destrinchar um pouco mais sobre o atacante Marcelo Nicásio, hoje atacante do Campo Grande de Juazeiro. Edilan Máquinas, aqui na cidade de Barbalha, Rua do Videl, Centro 177. Você vai encontrar camisas para eventos, camisas promocionais, fardamentos personalizados, fardamentos profissionais e toda linha esportivas e colegiais, brindes em gerais e olha só, o nosso bordado é computadorizado. Edilan Máquinas, aqui você tem qualidade visual. Espaço de Dança Aline Silva. Venha dançar, treinar e se divertir com a gente. Aulas de alongamento, fit dance, treino hitbox, balé infantil, K-pop infantil e juvenil, aerodança melhor idade, dança do ventre, atividades circenses e ginga capoeirinha. Matricule-se em uma de nossas turmas através do telefone 99680-2523. Espaço de Dança Aline Silva, Rua Monsenhor Esmeraldo 429, em Crato. Você é amante do futebol? Eu lhe convido a se inscrever no nosso canal Replay com Tony Souza. Curta e compartilhe. E também para seguir o nosso Instagram. Toda semana, vídeos novos para vocês. Vamos lá falar agora da Icanet, é o seu provedor de internet no Cariri. Icanet, que faz cobertura de todo o município de Barbalha e parte de Juazeiro do Norte. Em breve, chegando com força no bairro Cidade Universitária. Se liga aí a galera da Cidade Universitária. A Icanet não está preocupada em vender velocidade, em dinheiro. Ela quer que você tenha o plano de acordo com a sua necessidade. Icanet, o seu provedor de internet no Cariri, está aqui na tela o número, com aqui a telefone WhatsApp, 99202-5340, 99202-5340. Também tem o site icanet.com.br, tá certo? Se liga aí com a Icanet, que ainda tem um atendimento personalizado. É uma empresa do Cariri, que investe no Cariri. Icanet. Bom, vamos falar sobre o atacante Marcelo Nicásio. Lembrando, daqui a pouquinho vamos falar em casa, que é Flávio Araújo. Flávio Araújo está em Juazeiro do Norte, já teve contato com a diretoria, daqui a pouquinho a gente vai falar sobre isso. E também tem uma escolinha ainda que vai ser inaugurada do Ronaldo Fenômeno aqui em Juazeiro do Norte. Daqui a pouco a gente fala sobre esses assuntos. Vamos falar primeiro aqui sobre o Marcelo Nicásio, atacante que vai vestir a camisa do
Campo Grande, agora em Juazeiro, não. Daqui a pouco o Soares liga para mim, que história é essa? Está levando o homem para o outro time, rapaz? É do Campo Grande. Marcelo Nicásio, que já foi contratado pelo time do Campo Grande e este ano esteve no Cariri. Já teve passagem também pelo Verdão do Cariri. Mas começou a carreira lá na base do time do Bahia, é isso, Nicásio? Lá no Bahia, 2014. 2014 na base do Bahia. Na base do Bahia. E aí você já, do Bahia, já se profissionalizou lá mesmo. Seis a sete anos, né, até chegar no profissional. E a gente acaba ralo um bocado ali na base. Muito, muito, muito. Foi muito difícil, cara. Muito difícil mesmo para se tornar jogador profissional. Eu tive que enfrentar muita coisa mesmo. Mas era um sonho, né? E era um sonho de família. Porque meus três irmãos também tentaram ser jogador de futebol, mas infelizmente não conseguiram, né? Então, irmãos mais velhos? Mais velho do que eu. Também tiveram oportunidade, né, de jogar no Bahia, jogar no Vitória, mas não chegaram ao profissional, né? Então eu tinha essa responsabilidade, né? De conseguir realizar esse sonho. Você era o caçula? Eu sou o caçula. Então não é só quando eu consegui me tornar um jogador profissional. Eu não estava realizando somente um sonho do Nicásio, era um sonho de família. Da família toda. Era um sonho de amigos, né? Porque teve muitos amigos que começaram comigo, que fizeram teste comigo, que jogaram comigo também nas categorias de base, que ficaram pelo meio do caminho. Então, essas pessoas são... Eu agradeço muito a elas, porque elas foram aquelas pessoas que me incentivaram, né? Minha família, principalmente, meus irmãos, né? Me incentivaram muito a eu não parar, a eu não desistir, a eu lutar pelo meu sonho e graças a Deus esse sonho. Teve algum jogador na época da base, de Cássio, que, assim, que vocês conseguiram passo a passo, aí foi profissional, e mesmo que caminhos opostos, você seguiu o caminho por um lado e esse amigo também acabou seguindo por outro, acabou fazendo sucesso também no futebol? Cara, eu tive o amigo assim, que eu tenho hoje que mais tem sucesso na carreira, é o Daniel Alves, né? A gente começou junto, né, desde o juvenil. Uhum. E ali eu sempre vi o Daniel Alves um cara muito diferenciado, né? Já tinha essa qualidade e só tinha que ser um pouquinho assim mais lapidado. Tanto que ele jogou só seis meses no profissional e já foi vendido pro Sevilha. Teve o Luiz Alberto também, que foi outro jogador que a gente começou também na base, fez uma carreira em Portugal, hoje é empresário lá. O Cícero, né, que é um jogador também muito conhecido. O Elias, o Márcio, que foi o goleiro do Atlético Goianiense, que tem uma história belíssima lá no Atlético Goianiense. É ídolo lá no Atlético. É ídolo no clube. Foi os companheiros que eu tive, né, na época, que graças a Deus conseguiram. Acabaram vingando realmente no futebol. Porque não é fácil, né? Não, cara, não. Muitos ficam pelo meio do caminho. Muito, cara. Muito. Muito amigo meu, assim, que a gente conheceu no futebol, que não conseguiu chegar a ser jogador. Qual é o grande problema do jogador que fica na base e de repente não vinga? Cara, A base, cara, é o sonho de todo mundo. Só que, às vezes, na minha época, o jogador de base não tinha as regalias, as facilidades que hoje um jogador na categoria de base tem. Você pega um menino hoje infantil, juvenil, já tem um contrato profissional, ganhando 5, 10, 15, 20 mil. Eu lembro que, na minha época, eu no junho, eu ganhava R$150. Era o meu salário. Eu subi pro profissional. Você errou um passe de profissional e era R$150. R$150. Eu fui convocado para a seleção brasileira para jogar o Pan-Americano e ganhava R$300. Era o meu salário. Hoje, um jogador de base que vai para a seleção, se ele ganha 2 mil, ele, quando voltar para o seu clube, ele vai ganhar 10, ele vai ganhar 20, ele já tem carro. E a gente nessa época não tinha carro, né? Uhum. E hoje a facilidade é enorme. E se a garotada souber aproveitar a oportunidade. E aí acaba a pressão também aumentando, né? Também aumentando, mas também tem muitos jovens que... Porque você tem que se manter, não basta só. Chegou, ganhou 10 mil e pronto, parou. Tem que são muito manter mimados. A regularidade. Tem muitos mimados. Tem, né? Mal acostumado. Mal acostumado, eu gostei. Inclusive o Jorge estava aqui semana passada, o Bacalhau, e ele falando muito que esse negócio de futebol, hoje você não pode dar mais um grito, não pode dar uma cobrança, fica mimimi, de biquinho, ou seja, o futebol está meio nessa linha aí. É isso aí. Eu estou tendo a oportunidade agora de estar no Campo Grande, né? E a maioria dos jogadores é tudo jovem, né? E eles sabem a dificuldade que é. Eles sabem a dificuldade que é você treinar debaixo de um sol escaldante, que é o sol daqui. Você, às vezes, vai para um campo que não tem condições. Às vezes, a alimentação pode não ser a melhor, mas é o sonho. E você tem que passar por cima de tudo isso, passar por cima de todos os obstáculos. Se você quer ser jogador profissional, você tem que ralar. Não é fácil, cara.
É muito difícil. Mas é o sonho, é o seu objetivo, é a sua meta. Eu falo para eles que você tem que se cuidar. É o seu corpo é o seu material. É o seu instrumento de trabalho. É o nosso instrumento de trabalho. Se você não cuida do teu corpo, como é que você vai conseguir jogar? Como você vai conseguir treinar? Então, eu com 38 anos, por que eu estou jogando até hoje? Porque a minha vida toda foi uma vida que eu me cuidei. Eu me preparei para isso. Então, é difícil você ver um cara com 38 anos hoje estar jogando. Inclusive, tem algumas fotos aqui, um pouquinho da carreira do Marcelo Nicásio. Vamos ver aqui alguns registros aqui do Marcelo Nicásio, do Cléber Ferreira. Aí foi no Figueirense de Santa Catarina. Vice-campeão da Série B 2010. 2010. E aí teve um momento bacana. O Figueirense estava com o time. Sei se foi 2010. Roberto Firmino. O Firmino. Firmino estava surgindo, 17 anos. Chegou a jogar aqui contra o Icasa? 2010 foi. Não cheguei a jogar. Acho que foi 2011 que o Firmino veio para cá. E acabou vencendo... Não, acho que foi 2010. A gente jogou contra lá eu joguei. Lá você jogou. Joguei, lá. Mas o jogo da volta não... É que aqui foi 3-1 e o Firmino fez o gol contra o Icasa. E o Icasa acabou vencendo. Ali Icasa tinha um William, time, né? Muito bom. Tinha o William Bigode. Isso. Que era, fazia parte. O Figueirense era uma equipe muito forte, realmente. Muito forte, cara. Muito forte. Muito forte. Vamos lá, Cléber. Vem aqui algumas outras fotos aqui. Aí é no Vozão. Aí é o Ceará. Aí foi no Ceará. Jogou primeiro no Ceará ou foi no Fortaleza? Não, primeiro no Fortaleza. Primeiro no Fortaleza. 2009 no... Aí 2010 e 2011 no Ceará. Metade de 2010 e 2011 completo. Como foi essa passagem aí no Ceará? A chegada no Ceará vindo já do Fortaleza? Porque você também teve bom momento no Fortaleza. No Fortaleza. Essa época aí foi uma época difícil. Porque eu cheguei no meio, né, do brasileiro. Já tinha terminado o primeiro turno. Né, já era na segunda, na virada. Tive assim um período de adaptação, tanto que eu fui estourar mesmo no Ceará no ano seguinte, que foi 2011, uhum. Que eu consegui mesmo se firmar, né, como titular, que a gente foi campeão, chegamos à semifinal da Copa do Brasil, eu fui artilheiro da competição, a gente foi campeão invicto, mas o começo foi muito difícil, porque foi um momento de que eu estava... E aí eu estava no Fortaleza, né? Essa época eu estava no Fortaleza, uhum. Infelizmente teve alguns problemas, eu não permaneci no Fortaleza, aí fui para o Ceará. Então teve esse período aí de adaptação, mas graças a Deus eu fui muito bem tratado no Ceará, muito mesmo, pelos jogadores, pela diretoria, pelo staff do Ceará. Então o Ceará é um clube assim que eu tenho uma enorme admiração, um respeito enorme e uma gratidão. Vamos lá, Cléber, mostrar aqui algumas fotos aí do Nicásio. Aí foi no Tricolor de Aço. Isso aí, esse clube eu nunca vou esquecer, né? Porque foi a porta, né? De entrada aqui no Ceará. Esse clube tem o meu respeito. Infelizmente, quando caiu, eu estava nesse ano, né, 2009, e os anos que o Fortaleza batia na trave, né, para não subir, ou na torcida para que o clube subisse, né, de divisão, infelizmente, sempre na reta final, o Fortaleza não conseguia subir. Mas até castigo, viu? Isso, é um negócio, cara, impressionante. Eu tava na torcida, mas graças a Deus, hoje a gente vê o Fortaleza na primeira divisão. E eu sou muito feliz por isso, porque esse clube também tem o meu respeito, uma gratidão enorme, porque foi o primeiro clube que eu joguei no Ceará, foi onde abriu as portas. Primeiro ano aqui, fui campeão, então isso é... Ceará e Fortaleza, se tivesse que escolher um? Não tenho escolha. Rapaz, você está em cima do muro, rapaz. Não tenho, cara. Não tem como escolher um? Não tenho. Sou grato aos dois. Muito bem nos dois. Vamos lá, então, aqui, Cléber. Passa aqui mais algumas fotos. Aí já foi no Verdão, aqui no Icasa. E casa também é outro clube assim que eu tenho uma gratidão enorme, porque eu já tinha um período, né, que eu estava afastado do futebol cearense. Uhum. Nessa época eu tinha dado um tempo, né, eu tinha jogado um campeonato estadual e no segundo semestre eu tinha dado uma parada, falei, eu não vou querer jogar no segundo semestre, vou dar uma descansada. E aí eu recebi um convite do Icasa. E aí eu pensei, pô, Icasa é uma oportunidade, né, como eu estou um pouco afastado do futebol cearense, é outra porta para eu poder entrar. Se eu for bem no Icasa, as portas vão se abrir, né? Uhum. E aí eu tive uma passagem bacana, né, no Icasa. Foram 4 jogos, eu fiz 2 gols. A gente conseguiu classificar na Fares Lopes, perdeu para o Iguatu na fase de mata-mata. Aí eu tive a oportunidade de ir para o Calcaia. A gente teve o acesso, né, da Série C para a segunda. E aí as portas se escancarou que eu fui para o Atlético Cearense.
Você acabou voltando com força no futebol cearense. Futebol cearense. Vamos lá, Kleber. Mais algumas imagens aí do Nicasso. Aí no Atlético Mineiro. Estava novo aí no Atlético Mineiro. Novo. Aí eu tinha 24 anos. Eu estava vindo da... Eu tinha voltado da Grécia, né? E aí passei um período em São Paulo, no Votorantim, que era um time de empresário. Comecei na B1, que é a quarta divisão. Depois a gente subiu para 3. E aí o Atlético me comprou. E aí, por cara, jogar no Atlético Mineiro, cara, eu tive a oportunidade de jogar o clássico. Porra, esse clube aí é grande demais, cara. Muito grande. Bom, quem foi que você pegou lá, assim, que de repente você... Aquela coisa, você tá realizando o sonho de família de jogar futebol. E aí você, quando geralmente o cara é moleque, o cara tem alguns ídolos, você vê alguns jogadores, e de repente você teve a oportunidade de estar vendo esses jogadores de lado, jogando ao seu lado. Quem foi o cara que você de repente chegou ali? Eu tive a oportunidade de jogar com o Marques. Marques, atacante, é ídolo, inclusive, no Atlético Mineiro. É ídolo do Atlético, o Lúcio Bala, né? Aquele que jogou no Fortaleza. Jogou Fortaleza, depois Flamengo. Ele tava nessa época, tava o Danilinho, tava o Éder Luiz. O Atlético tinha um time muito forte. O Diego Alves, hoje, que é o goleiro do Flamengo, né? Isso. Tava na época, já tava praticamente saindo para ir para Espanha. Então, esse clube aí eu aprendi muito no Atlético, cara. Muito mesmo, porque você jogar em clube grande, a pressão que é você jogar num clube desse é enorme. Ah, agora, você era um cara que chegou ali novo, né? Novo. Você conseguiu logo o espaço ou como foi? Não, foi difícil. Porque quando você vai para um clube grande e assim, da massa que é o Atlético, e da maneira como eu fui, eu saí de um time da quarta divisão do Campeonato Paulista. Então não tem essa repercussão, não tem essa não é forte. Né? E aí eu cheguei no Atlético com um atacante que tinha nomes, né? Então eu tive que trabalhar para conseguir o meu espaço. Cheguei em 2007. Chega lá, veio o Marques. Aí... Isso, cara. Aprendendo. Eu sempre fui um cara que eu gostei muito de aprender. E eu aprendia com os caras, olhava, tinha essa curiosidade de olhar. Cheguei em 2007 e aí fiquei 2 meses, ou foi 3 meses no Atlético. Eu fui emprestado para o CRB, que era uma parceria, né? CRB com o Atlético. E lá eu tive a oportunidade de jogar a Série B. Fiz 15 gols. Fui, se não me engano, na época, o quinto artilheiro da Série B. Aí foi de fato que o Atlético acabou me comprando. E aí depois do Atlético, você chegou aí para onde? Aí o Atlético, eu vim, fui para a América de Natal. Jogar a Série B de 2008. Eu fui convidado pelo Souza. Aquele meia que jogou no São Paulo, jogou no Corinthians, que é ídolo no América de Natal. América de Natal. Ele me convidou, né, para jogar no América. Eu tive uma passagem lá em 2008. E aí em 2009 eu acabei não apresentando no Atlético. E aí foi a oportunidade que eu tive de vir para o Fortaleza e algo assim muito, muito marcante. Porque eu fechei com o Fortaleza num sábado e aí eu recebi a ligação do Ceará num domingo. Só que eu já tinha fechado com Fortaleza. Já tinha fechado e aí, como eu tinha dado a palavra, como já tinha tudo já certo, já para me apresentar no Fortaleza, eu acabei ficando, de fato, no Fortaleza. Então só foi um adiamento, até porque depois você acabou jogando no time do Ceará. Tem mais foto aí, Kleber? Vamos ver aqui. E essa equipe aí? É do exterior. Aí é o Litex, né, o time da Bulgária. Esse clube também foi um clube muito especial. Eu tive a oportunidade de ter o treinador Stoichkov. Barcelona. O meia da Bulgária. Isso, que é o jogava demais, o lado de Romário ali. Isso, o maior jogador do país. É verdade. E ter ele como seu treinador foi espetacular. Foi um cara que... O destaque da Bulgária em 94 foi Stoichkov. O cara me apoiou muito, tive uma passagem muito boa. Eu joguei 6 meses aí, eu joguei no máximo uns 12 jogos. Eu fiz mais ou menos uns 10 gols. E foi uma passagem bacana. Infelizmente teve problemas financeiros, né, com o clube. Eu tinha contrato de 3 anos com esse clube. E era assim, uma projeção muito boa, porque se não tivesse esses problemas, com a passagem que eu tive no Litex, eu creio que as portas iam se abrir, porque a maioria dos jogadores que jogaram nesse clube foram para o campeonato turco, né? Então eu tinha uma certeza enorme que poderia também ter acontecido isso na minha carreira, mas tudo é no tempo de Deus, Deus sabe de todas as coisas. E aí eu fiquei só 6 meses nesse clube. Mas foi 6 meses maravilhoso. E aí tem muito aquela história, Nicasso, que o pessoal sai daqui do Brasil, vai para o exterior, e lá no exterior o cara consegue fazer o pé de meia e tal, dá para ganhar dinheiro. Tem crise, tem time que dá calote muito, também lá no exterior. Muito, muito. E a dificuldade, né? Eu peguei aí menos 20. Neve batendo acima do joelho. O cara sai de Salvador e pegar menos 20 graus é fogo. Tinha jogo que eu pedia para sair porque eu não aguentava com dor de ouvido.
de tão frio que estava. Então, mas é o que eu falo, é sacrifício. As pessoas acham que jogar futebol é fácil, que ser jogador de futebol é fácil. É, às vezes as pessoas se iludem, né, porque vê aí as pessoas têm espelho de quem? Neymar, Messi, Cristiano Ronaldo, os caras são milionários. E pensa que jogador de futebol vai ser assim. E às vezes é engano. Às vezes a vida do jogador de futebol é totalmente diferente, cara. Você ganha R$1.000, você ganha R$3.000, você ganha R$5.000. Pra você ganhar R$10.000 hoje no futebol, é difícil, cara. Tem que penar. É difícil. Tem mais alguma foto aí, meu querido Kleber? Aqui. Aí foi do River do Piauí. O River do Piauí, cara. Foi agora, não foi? Agora, recente. Eu tive a passagem agora pelo River. Cara, eu fui, tipo assim, no começo difícil, né? Começo muito difícil, muitas críticas, até pela idade. Inclusive, Nicasso, você até participou, você mandou um vídeo aqui pra gente na época. Foi. Porque eu lembro que a galera começou a criticar porque você achava, tava contratando velho demais, isso. Não sei o quê. Tinha contratado. E aí quis aí uma providência divina que você fez o gol que salvou o River do rebaixamento do campeonato piauiense. Como foi viver essa situação lá de inferno e céu? Porque você já chegou meio que no inferno, isso, né? Pela pressão e de repente foi pro céu aí. Cara, eu tenho muita confiança em mim, cara. Muita. Eu confio muito no meu potencial. Não é porque eu tenho 38 anos, eu sei das minhas limitações. A gente sabe disso, a gente tem que ser ciente, tem que ter essa consciência. E quando eu cheguei no River com essas críticas, eu sabia que ia ter as críticas, mas eu estava tranquilo. Mas infelizmente na minha estreia, eu machuquei com 15 minutos de jogo. 15 minutos eu... Aí a galera já veio dizendo que o cara tá velho, tudo mais, o cara se machuca. E... Só que tipo assim, as pessoas não conhecem o meu caráter. E aí às vezes você se engana. Tu já tinha jogado futebol piauiense? Nunca tinha jogado lá. E eu fiz de tudo, as pessoas que estavam no River, viu todo o sacrifício que eu fiz para tentar jogar, para tentar ajudar o clube. E eu tentava voltar e machucava de novo. Eu joguei esse jogo do último jogo com a coxa aberta, lesionado. Ninguém sabe disso, só as pessoas dali de dentro que sabem. E as pessoas estão sabendo agora porque está sendo ao vivo. Mas eu joguei com a coxa aberta. E Deus me abençoou de ter feito o gol que livrou o clube de cair para a segunda divisão. E esse clube é muito grande. Teve alguém que lhe criticou muito, que depois deu a mão à palmatória, chegou, pediu desculpas, não, ou de repente conversou contigo de uma forma diferente? Não, diretoria não. Diretoria, eu creio que todos confiaram. Se não confiaram, não chegou. Até que bancaram, né, a contratação. É, isso. Com as críticas. Mas torcedores, tanto que eles começaram a mandar mensagem, começaram a fazer, botar... coroa, que eu era o rei, que era isso e aquilo, mas a gente já está acostumado. Aqueles com futebol, memes, as figurinhas, rede social. Memes. Mas, por que aconteceu isso? Porque eu confio em mim. Eu falei pro... Era o Severo que estava lá. Era o Severo que estava lá. E foi o Severo que comprou a briga para os caras me colocar. Porque os caras não queriam me colocar para jogar. Porque eles sabiam que eu estava machucado e não queriam colocar. E o Severo falou, não, rapaz, coloca. Coloca, dá oportunidade, dá chance. E eu queria jogar. Porque se eu não quisesse, eu pedia passagem embora, porque teve muitos jogadores que fizeram isso. Que rescindiram antes do último jogo. Já viram ali meio que a barca furada e isso, vamos embora. Eu fiz um pacote com o River e a maioria dos jogadores que fizeram o pacote, quando chegaram, receberam. Eu não recebi. Eu fui receber a primeira parte do meu acerto na véspera desse jogo, para viajar. E muitos que tinham recebido já tinham ido para casa. Pega o beco. Entendeu? Machuquei, fui embora, eles não me pagaram, paguei exame do meu bolso, paguei passagem do meu bolso, a única coisa que eles fizeram foi pagar, reembolsar a minha passagem, só. Infelizmente, o único clube na minha carreira que eu coloquei na justiça foi o River. Por conta disso? Por conta disso. E foi o gol que você... E foi o seu gol salvador? Salvador. Voltaria para jogar no futebol piauiense? Sim, cara, sim. No River, se de repente os caras conversassem com você, entrassem um acordo, vestiriam novamente a camisa do Sim. River? Eu não tenho nada contra o clube é grande, está na mão de pessoas erradas. O River é o maior do estado, é o que tem a maior história. Problema? Só que as administrações que é complicada, né? Tem um CT maravilhoso que a maioria dos clubes não tem, entendeu? A torcida que o River tem é grande, o River é grande. Mas foi o único clube que você teve essa pendência. O único que deixou de pagar mesmo. O único. Me diga uma coisa, você foi para o futebol da Grécia, foi também para a Bulgária. Mas aonde? Para a Arábia Saudita. Teve alguma situação inusitada que você
Não, cara, na Arábia... Você viveu por lá? Na Arábia, eles gostam muito de brasileiro, mas infelizmente você chega com desconfiança. Porque só pode três estrangeiros, e os três estrangeiros que chegam tem que fazer a diferença. Se for meia boca, todo mundo já começa a te olhar atravessado, começa... Você tem que chegar logo em placar. Tem que fazer a diferença, cara. Tem que fazer a diferença. E o começo meu na Arábia foi difícil. Muito difícil, não só para mim, mas para outro brasileiro que estava comigo na época. E a gente só foi engrenar depois da terceira partida. Mas graças a Deus, tudo no final, tudo correu bem. Teve nenhum problema assim, como o Moré disse aqui, comer cachorro sem querer? Não, não. Enganar, alguma situação não. Dessa? Problema com a língua? Não. A única coisa que é problema lá é que você não pode ficar pelado. Desculpa, você não pode ficar pelado. Para tomar banho, você tem que tomar banho de roupa. Tem que tomar banho de roupa? De roupa. No vestiário do No vestiário. Não pode. Que aí é problema. E aí, como é que faz? A gente está acostumado. A gente criou alguns problemas, né? Mas foi uns problemas tranquilos. E foi? Você chegou a tomar banho pelado lá? Tomei. Acabou, chegou lá, viu? Eu sou brasileiro. Negão lá pelado tomando banho. Eu sou brasileiro, não sou árabe? Aí quer dizer aí eles, que... Eles falavam, Nicasio, crazy, louco, né? Eu era maluco. Mas era tranquilo. E vestia o quê? Eu me vestia normal. Me vestia normal. As roupas normais que eu ando aqui, eu me vestia. Mas tinha as roupas dele lá, mas eu não... Levou nenhuma multinha porque tomou banho não, pelado, né? Não, não. Graças a Deus, não. Foi um país bacana. Um país que eu tinha vontade de... Só não tomo banho pelado. De voltar. País assim, uma cultura bacana. Ninguém mexe no que é seu. Ninguém mexe, cara. A maioria das moradias lá não tem garagem. Os carros é tudo na rua. Não trava. Pode confiar tranquilo. Pode deixar seu Deixa carro. Deixa o carro aberto. Não trava, ninguém trava os carros. Ninguém vai dar. Você vai dormir, vai acordar, o carro vai estar lá. Um parceiro nosso, um brasileiro, esqueceu um relógio no vestiário e ele voltou no outro dia, o relógio estava no mesmo lugar. Ninguém pegou. Ninguém mexeu. Grécia, Bulgária e Arábia Saudita. Onde foi que você achou melhor? O lugar que mais vai ficar marcante na minha carreira é a Grécia. Porque a Grécia foi o começo, né? A Grécia mudou a minha vida. Mudou assim. A minha vida como ser humano e como profissional. Eu tinha uma visão de ser um jogador de futebol e que você podia fazer o que você quisesse. Tá tudo tranquilo. E quando eu cheguei na Arábia, eu me deparei na Grécia com uma situação totalmente diferente. Você tem que ser atleta profissional. Você profissionalismo que... lá é... Muito grande, cara. Muito, muito. Você tem que ser correto. Eles não aceitam... Como aqui no Brasil. Hoje aqui no Brasil está mudando, né? Mas antigamente você era um craque do clube, se você pisasse na bola, os caras passavam a mão na tua cabeça. Lá não. Lá tem esse negócio. Lá não. Tu é mutado. Mesmo com o nome, vão para cima. Cara. Mudou minha vida. Eu fui para lá com 21 anos. Eu fiquei um ano na Grécia. Era para eu ter ficado mais anos, mas infelizmente eu fui emprestado pelo Bahia e aí acabou o empréstimo. Eles não queriam pagar, eles queriam que eu ficasse lá de graça e o Bahia não queria aceitar. Acabei voltando pro Bahia. Mas como profissional, eu aprendi muito, cara. Tanto que eu levei isso para minha carreira e mudou a minha vida. Você falando aqui sobre, a gente falando ainda sobre a questão do River, né, de muita pressão, crítica e tal, etc. E às vezes a gente sabe, e assim, eu já vi de tudo no futebol, fui setorista de clube, do Guarani, do próprio Casa, enfim, a gente acaba vivendo algumas situações. E nem sempre tem todo jogador que gosta mesmo da imprensa, das críticas, enfim. Você já chegou a ter algum problema com crítica, ou se não uma crítica, mas de perseguição por parte de membro de imprensa? Você já... Não, nunca. Algum repórter, algum comentarista que vou lascar o Nicasio? Não, nunca tive problema. E mesmo com essas críticas que você teve lá no Rio foi mais da torcida, de imprensa mais você da torcida, não teve mais problema, da torcida. Não. E isso não era problema para você? Não, nunca. O único problema que eu tive assim com imprensa foi no Paysandu. Que foi a única, tipo assim, a única besteira que eu fiz na minha carreira. Que foi ter chamado a torcida do Paysandu de merda. Essa foi a única coisa assim bizarra na minha carreira, foi isso. Eu nunca tive problema nenhum com nenhum clube. Eu sempre entrei pela porta da frente e sempre saí. Você é persona não grata lá no Paysandu? Sim. É? Pô, vamos relembrar esse momento aqui? Vamos botar aqui essa polêmica aí. É o único clube do Nicasio para o pessoal ver. Foi um trechozinho rápido, mas que marcou negativamente o Nicasio lá no Paysandu. Coloca aí, Kleber.
Chegou lá e chamou a torcida. O que foi que fez o Nicásio perder a cabeça e ir para cima da torcida? E acabou sendo flagrado ali. Isso. Se de repente tivesse aquele cara filmando, teria passado despercebido. Aí, mas acabou que tinha alguém filmando exatamente naquele momento. Aí no Paysandu, cara, foi um ano assim complicado. Foi um ano que caiu e a gente estava todos os jogos brigando. Ganhava, saía. Perdia, voltava para a zona de rebaixamento. Uhum. E a gente teve um jogo em casa que a gente perdeu. E os torcedores invadiram, começou a quebrar o carro de todo foi mundo. Foi na Curuzu ou no Mangueirão? No Curuzu. Que a Curuzu era complicada. Na Curuzu. Eles entraram no estacionamento, quebraram o carro de a maioria dos jogadores e um dos carros foi o meu. Estava logo na frente, quebrou. E aí aconteceu o quê? A gente estava jogando contra o Palmeiras esse jogo. A gente estava ganhando de 2-1 e o treinador do nosso era o Wagner Benazzi. Eu tinha muita moral com a torcida do Paysandu. E é por isso que eu fico muito sentido por isso. Porque a minha imagem foi queimada num clube que a torcida gostava de mim. Gostava de você. Entendeu? E aí, esse jogo tinha saído, então faltava mais ou menos uns 5 minutos para acabar o jogo. E o Wagner Benazzi já estava rouco de tanto gritar. Como ele sabia que eu tinha uma afinidade com a torcida, ele pediu para me incentivar, para chamar a torcida. A torcida. Isso. Só que a torcida do Paysandu estava muito apreensiva, nervosa, porque o Palmeiras estava pressionando a gente. E aí, naquele ímpeto de chamar aí a torcida não responder, eu fui e falei merda. Só que a palavra merda, em Salvador, pra gente é normal. Não é criticar ninguém. Só que pra lá é pesado. Ou seja, uma coisa cultural. Cultural. Em Salvador, a gente fala muito pra você, é um merda. A gente fala muito isso em Salvador. E é normal, todo mundo aceita de boa. Mas eu falei em um lugar que soa mal, né? Então acabou. E eu não sabia que eu tinha falado isso. A gente ganhou o jogo pro Palmeiras. Foi meio que na... Isso, aí foi o pessoal da Globo ali. Ali foi o Globo Esporte. Globo Esporte. E aí o que acontece? A gente ganhou o jogo, eu fui embora pra minha residência. Inocente, tranquilo. Inocente. Aí quando deu 8 horas da manhã, que eu acordo, o telefone tocando. E era um membro do Globo Esporte. Globo Esporte. Ele falou assim, Nicásio, o que é que você me diz da cena lamentável sua ontem no jogo? E eu não sabia o que era. Eu falei, eu fiz o quê? Aí ele falou assim, pô, tem uma cena que você chama a torcida do Paysandu de merda. Eu falei, sério que eu falei isso, cara? Ele falou, foi. Na hora eu falei, pô, perdão, desculpa. Falando pra ele. Ele falou assim, não, pode ficar tranquilo, que isso ninguém vai ficar sabendo. Caramba, mano. Aí, o cara foi trair aí também, velho. Começa o Globo Esporte, antes de começar o Globo Esporte, tem aquela, tudo que vai acontecer no Globo Esporte. É, a manchete. Caraca, abriu o Globo Esporte com Nicásio chamando a torcida de merda. Ei, e esse cara é teu amigo? Pô, não é meu amigo, eu não conhecia ele. Então, tipo assim, acabou a minha história. O cara chega e diz, não se preocupe não, ninguém vai saber. Aí acabou bota a minha manchete história, cara, no Paysandu. Porque até então, eu era artilheiro do time, 8 gols. Eu tava fazendo uma campanha muito boa no Paysandu. E aí, eu tive que ir embora, eu tinha um contrato de 1 ano, só fiquei 6 meses. Tive que rescindir porque... Depois disso, jogou algum jogo depois não, disso? Joguei. Teve um jogo que a gente jogou contra o Bragantino no... Bragança Paulista? Não, em casa. Lá no... Não, no Curuzu. Na Curuzu. Não, no outro. No Mangueirão. No Mangueirão. Aí teve dope. A torcida não foi... Eu fui pro dope. A torcida não foi embora do estádio. Esperando você Esperando. Sair. Quando eu volto, porque o dope era do outro lado do... O vestiário era do outro lado. Cara, quando eu volto, a torcida tava toda no estádio. Me xingando, mano. Jogando rádio, jogando... É, eu imagino, porque aquela parte ali é aberta. Aberta, tá aquilo ali é aberto, né? Entendeu? Bem aberta, ou seja, a galera... Incrível. Ficou, não tinha nem como você sair escondido, porque esperando. Era muito aberto. E cara. Aí a gente tinha o último jogo contra o Sport, era o Van Dijk, que era o presidente. E aí o Van Dijk falou, Nicásio, melhor você ir pra casa, no... Por causa do clima. Não tem clima. E aí o Van Dijk queria que eu retornasse. Só que eu falei, presidente, não tem como eu retornar. Não tem como eu voltar pro Paysandu, eu não vou... Os caras não vão deixar eu jogar, pô. E a prova disso, quando eu voltei para jogar contra o Paysandu, eu estava no Boa Esporte. Os caras não torciam. Foi do começo ao fim me xingando. Os caras esqueceram o jogo. É, aí acabou. Não tinha como eu ficar no... A lua de mel acabou. Acabou. Aí é o fato que você se arrepende. Maior arrependimento da minha carreira. Foi o único clube que eu tive problema. E é porque você gosta da torcida lá. Imagina. Complicado. Vamos lá, a gente tem inclusive imagens dos gols aí, alguns gols do Nicásio. Tem um gol de falta, inclusive, pelo Ceará contra o Flamengo. É, vamos ver esse gol aí, por favor, meu querido Kleber. Eu vejo muitos gols, vi muitos gols. Você assim, para mim, talvez o fundamento melhor, me corrija se eu estiver errado,
Você tem um fundamento muito bom, que são os gols de cabeça. Você faz muito gol de cabeça. Mas de falta, sinceramente, Nicássio, eu não vejo muitos gols de falta. Não, não. Esse aí foi um dos poucos gols de falta do currículo aí. Isso. Mais ou menos uns 5, 6 gols de falta. Assim, Geraldo, né? Aí levando, sofrendo a falta. Isso. Ronaldinho. Isso que é 2010 aí? 2011. Ronaldinho Gaúcho passando ali, né? E aí o Geraldo... Esse é o exemplo. Esse cara foi o maior exemplo que eu vi assim como jogador. Geraldo. O melhor capitão que eu tive na... Todos os clubes que eu passei. E aí a cobrança de falta aí, acho que era o Felipe, era o Felipe, Bruno. Mas eu já conhecia. Era o Felipe. O Felipe, né? Eu já conhecia, né? Porque o Felipe foi do Vitória e eu fui do Bahia. Eu já tinha feito o gol de falta nele no Bavi. Ah, eu disse, aqui é comigo. E esse jogo aí, antes dessa falta, eu teve uma falta no mesmo lugar. No mesmo lugar eu bati na trave, só que por cima da barreira. Antes do gol? Antes desse gol. Aí ganhou confiança. Aí confiança. Eu falei, pô, provavelmente ele vai sair, porque ele já tinha saído na primeira. Eu falei, ele vai sair de novo. Como eu bati muito bem e foi na trave e ele não chegou, eu falei, provavelmente ele vai querer sair de novo. Eu vou colocar no canto. E aí você vê que, ó, acaba pegando ele meio que no contrapé. Ó. Aí eu pensei, a minha preocupação aí é só acertar o gol. Eu não preciso botar força, nada, é só acertar o gol. E aí, você lembra quantos gols de falta chegou a fazer, Nicássio? Na carreira, mais ou menos uns 6 gols de falta. Somente, esse aí... Contra o Mengão. Mas Flamengo. Tem vários gols aí. Bota os gols aí. Eu fiz um contra o Guarani na final, 2011. Contra o Guarani daqui de Juazeiro, no jogo no PV. Sim, que foi o final do segundo turno lá do Campeonato Cearense. 6-0. O primeiro gol do segundo... Foi o segundo gol do jogo, foi de falta. Pronto. Aí a gente tem vários gols de pênalti, enfim, muitos gols de cabeça. Inclusive o Marcelo de Cássio. Teve algum time assim que você destaca assim, poxa, nesse time eu tive o melhor momento assim para fazer gols. Cara, o melhor momento assim, da minha carreira vai ser o Fortaleza. Fortaleza foi o... Eu fui campeão cearense, eu fui artilheiro, eu fui craque, eu fui o melhor jogador, eu fui o craque da torcida, o craque da galera, seleção. O que tinha ligado de premiação você ganhou na época do Fortaleza. Eu fui meu primeiro título como profissional, Fortaleza 2009. Eu fui artilheiro da Série B. Mesmo Fortaleza caindo. Eu fui o vice-artilheiro do Brasil, eu perdi somente para o Tardelli. Eu fiz 34 gols, o Tardelli fez 38. Mas eu fiquei muitos jogos de fora, muitos jogos. Eu estava no Fortaleza, eu tive uma lesão no tendão de Aquiles, que eu fiquei muitos jogos de fora. Então eu perdi muitos jogos. Eu poderia ter sido o artilheiro do Brasil se eu tivesse jogado mais. Né? Se eu não tivesse me machucado, entendeu? Inclusive, você foi um cara conhecido por ser artilheiro. Eu lembro que teve uma época, não lembro qual foi a torcida que te chamava. Isso aí foi quem? Boiadeiro? Cruzamento? Não, ali é o Yarley. Yarley quando voltou aqui. Isso. Se não me engano, o Yarley até reestreou pelo Ceará. Acho que foi contra o Crato aqui, se não me engano, fiz esse jogo. Ceará 1-0 aqui no Mirandão. A estreia foi contra o Quixadá lá, a estreia dele. Lá? Que foi aquele time todo, os medalhões, né, que chegou depois. Eu fiz até o gol no final do jogo de cabeça. Que eu lembro que então foi no comecinho, então deve ter sido o segundo, que eu lembro ele fazendo o gol aqui contra o Crato do Mirandão. Mas você é conhecido por ter feito muitos gols, por fazer muitos gols. Aí, né, artilheiro, por onde passou. Mas também teve um lance meio inusitado, que você chegou, inclusive, a ganhar na Globo, que é a questão do inacreditável Futebol Clube. Verdade. E a gente tem esse gol aí que o Nicássio acabou perdendo. Vamos mostrar aqui. Vai mostrar mesmo? Vamos mostrar, cara. Mostrando os gols, mostrar também esse lance. Já que você está à vontade hoje, então vamos aproveitar. Coloca aí o gol do inacreditável Futebol Clube aí do nosso querido Marcelo Nicássio, Kleber. Que esse aí foi a resenha. E na época você estava do Ceará e tinha o Geraldo também, né? Foi a maior resenha isso aí, cara. Foi resenha grande aí do... Fizeram a matéria lá no Paragão do Sul, lá quando eu cheguei, os caras tudo... Acho que foi até o Alisson. Olha aí o gol aí. Cruzamento, Nicássio. O que foi que passou na tua cabeça nesse momento, Nicássio? Fácil. Ei, tá fácil demais. Quando o cara vai pra bola no sapato alto, essa bola, veio cruzada pelo Oswaldo, ela veio rodando, né? Então, como tava muito fácil o gol, eu só deixei ela bater. Eu era para ter atacado a bola. No que eu deixei ela bateu e voltou pro goleiro. Nenhum goleiro acreditou. Foi o gol mais perdido da tua carreira, Nicássio? Esse aí foi. Aí o André Lima tinha perdido esse. Aí eu tomei a camisa dele. Perdi esse gol aí, ó. Olha aí, ó. Ele perdeu esse, né? Porque eu perdi esse. Aí eu tomei a camisa dele. Acabou, fica na... Mas foi bom eu ter participado do inacreditável. Porque depois desse gol que eu perdi, eu disparei a fazer gol no Ceará. Foi, eu lembro que você teve... E sabe o que eu achei legal nessa história? Eu, inclusive, eu tentei conversar muito com... Passei o dia tentando conversar com o Geraldo,
mas não consegui falar com o Geraldo. Porque o que foi engraçado nessa situação que eu lembro, porque o Geraldo, inclusive, foi quem entregou a camisa a você na reportagem, foi uma resenha danada. Eu acho que duas semanas, três semanas depois, foi o Geraldo quem acabou perdendo um gol e também ganhou inacreditável o Futebol Clube. Eu virei o garoto propaganda inacreditável. Por causa desse gol aí. Por causa aí. Do gol. É porque, tipo assim, como eu perdi o gol, e aí teve aquela repercussão, eu vesti a camisa de boa, e aí eu comecei a fazer gol. E aí passava. Aí. Passava direto, né, os gols. Aí o que acontece? É, aquele Léo Andrade, que era o atacante do Fortaleza, tinha perdido um gol. E ele, inacreditável. Como eles não tinham como mandar a camisa, eu tinha uma camisa em casa. E aí eles pediram para eu levar a camisa, para eu entregar a camisa para o Léo Andrade. O Léo Andrade não aceitou a camisa. Não levou a brincadeira. E foi a final do primeiro turno do Campeonato Cearense. E aí a gente é campeão e passa quem comemorando com a camisa inacreditável? Você. Virei celebridade. É, naquela época, se tivesse esse negócio de meme aí, você virei tinha viralizado realmente. Eles me convidaram para a inauguração da camisa nova, tudo foi eu que fiz. É muita onda. Bom, vamos aqui pegar aqui uma galera que acabou mandando recado pro Marcelo Nicásio. Um deles foi o... Cadê aqui, rapaz? O nome dele é o Frubal. É um nome meio estranho, Frubal, mas é isso mesmo, Frubal. Foi técnico do Marcelo Nicásio na Jacuipense, foi isso? Jacuipense da Bahia. Ele acabou mandando recado aqui para o amigo. Vamos ver o que ele falou. Boa noite, amigos. Meu nome é Fábio Frubal. Eu trabalhei com o Marcelo Nicásio na Jacuipense em 2019, um ano que nós conseguimos um acesso para a Série C do Campeonato Brasileiro. Um momento muito feliz do clube. E Marcelo foi fundamental para nosso acesso, para nosso êxito. Pelo profissionalismo, pela liderança, pela pessoa que é, pela forma que nos ajudou, pela entrega a todo momento, por entender a sua importância diante do grupo. E nós, graças a Deus, tivemos a oportunidade de ter Marcelo Nicásio no nosso elenco e coroamos o ano com acesso. Eu quero desejar tudo de melhor na carreira de Marcelo Nicásio, que ele consiga realmente trilhar mais anos se ele quiser, e que com certeza ele vai contribuir muito com o futebol brasileiro. E se não quiser seguir mais como atleta, as portas estão abertas para ele em comissões técnicas, porque ele vai agregar bastante. Um abraço a todos e boa noite. Tá aí o Frubal, e você teve acesso com o Frubal, foi com isso? Com ele. Eu pegava muita carona com ele, né? Ele sempre me levava pro treino, era muita resenha. Resenha muita, grande? Muita. Ele era auxiliar técnico da Jacuipense. Né? Já está lá muitos anos no clube. Qual foi o melhor treinador que você trabalhou? Cara, o que vai ficar para mim na história, eu tive muitos treinadores bons, muitos, cara. Mas eu tenho dois caras assim que são especiais na minha carreira. O primeiro é Evaristo de Macedo, que foi o cara que me deu oportunidade, foi o cara que me deu moral na seleção, porque quando eu fui convocado, acho que você não me conhecia. E entraram em contato com o Evaristo, né? Então foi ele que falou, não, pode levar que... Ele foi quem, na época que tu era profissional no Bahia? No Bahia, ele que era o treinador. Eu jogava com ele, eu tinha 19 anos. E ele me colocou para jogar, comprou a briga de fato, né? Então foi um cara assim, me ajudou muito, cara, me ajudou na seleção. Quando eu fui me apresentar na seleção, foi o cara que me deu terno, comprou terno para me apresentar. Então é um treinador que eu sou muito grato. Esse aí é o primeiro. E depois o Caio Júnior. Caio Júnior... Que Deus o tenha, que ele possa estar... É, Caio Júnior que faleceu no... Que ele possa estar no bom lugar. Caio Júnior foi um cara que mudou minha vida assim também. Na Chapecoense. Me ajudou muito no Vitória. Eu estava afastado no Vitória, né? O pessoal tinha me jogado de lado. E Caio Júnior falou, não, eu confio. E nem me conhecia. Ele nem viu o potencial ali. Nem me conhecia e abriu as portas. E eu comecei a treinar, eu comecei a provar para ele que ele não estava errado. E me deu faixa de capitão. Titular absoluto com o Caio Júnior. E eu fiquei muito triste, cara. Muito triste quando eu recebi a notícia que o pessoal da Chapecoense tinha acontecido aquele acidente. Porque não foi só o Caio Júnior que faleceu ali, que eu conhecia. Tinha muitos jogadores. O Kempis, o Denner, que tinham tudo jogado comigo aqui no... O Denner tinha jogado comigo no Vitória. O Kempis tinha jogado comigo no Ceará. O Ananias tinha... Eu vi menino surgindo no Bahia. O... O Maia, que era do Vitória, o Meia, que era promissor, que jogou no... Arthur Maia, que jogou no Flamengo, jogou comigo no Vitória. A gente estava no dia a dia. Então, muitos jogadores. E o Caio Júnior foi o cara que... Especial, né, cara? Aquela que vai ficar marcado, assim,
na minha carreira, na minha vida. Eu conheci a esposa do Caio Júnior, conheci os filhos do Caio Júnior. Ou seja, não era só uma relação profissional. Não, cara, né? Era muito. Ele foi o cara que comprou a briga. Quando o meu contrato estava acabando no Vitória, ele enchia o saco dos caras para os caras me renovar meu contrato. E, infelizmente, aconteceu isso. É complicado. Vamos ver aqui, o Zé Quirais também fez questão de mandar um recadinho aqui para o amigo Marcelo Nicásio. Fala, Tony Souza, beleza? Passando aqui só para falar um pouquinho aí desse cara aí espetacular, que é Marcelo Nicásio. Um cara que, em poucas palavras, para mim é um grande exemplo, um grande ser humano, um grande profissional, pai de família. É um cara que eu tenho um grande respeito e uma admiração enorme. Marcelo para mim é um irmãozão, ele sabe disso. Então a primeira vez que a gente teve a oportunidade de trabalhar junto foi em 2018, no Atlético Cearense, e dali a gente construiu uma grande amizade que, graças a Deus, até hoje só tem se fortalecido. E só tenho uma coisa para falar para ele, que é desejar o melhor de Deus para a vida dele e que Deus venha abençoar cada vez mais. E a família dele também. Então, Marcelo, meu irmão, que Deus te abençoe e te ilumine cada vez mais e que te mantenha sempre esse cara aí, um cara humilde, um cara que é um amigo, um cara respeitador de caráter. E é isso aí, meu irmão. Um abraço, fica com Deus. Zé Quirais, vou aproveitar aqui, antes de você falar aqui do Zé Quirais, vou pegar um outro jogador que também trabalhou contigo, mas um pouquinho antes do Zé Quirais, com certeza. É o Boiadeiro, que chegou a jogar com o Nicásio no Ceará. E o Boiadeiro mandou o vídeo, rapaz, estava no começo do programa aqui, eu mandei para o Guto. Guto, vê aí. Boiadeiro mandou aí um vídeo também aqui para o Marcelo Nicásio. Vamos ver. Fala, galera, beleza? Quem está falando aqui é o Boiadeiro, tá? Passando aqui para falar um pouquinho aí da história do nosso amigo Marcelo Nicásio, que vai se encontrar hoje aí no replay do Tony Souza. Valeu? Ei, Nicásio, conta aquela história sua aí, que você fez aquele cavanhaque, mas só que teu cavanhaque, ele não ficava preto não, pô, ficava branco, ficava cheio de cabelo branco. E você passou a tinta preta, passou o Enê. Conta essa história aí. Valeu, irmãozinho, grande abraço aí, tá? Saudade do amigo aí. Valeu? Saudações alvinegros. Valeu, Tony Souza. Bom programa aí. Valeu, Nicásio. Tamo junto, irmão. Saudade do amigo. Valeu, Boiadeiro. Jogava muito, grande Boiadeiro. Jogava demais, rapaz. Aí, Zé Quirais e Boiadeiro. Aproveita, fala do Zé Quirais e emenda nessa história do Boiadeiro também, Nicásio. Vou pegar logo o gancho do Boiadeiro, né? Olha lá. O Boiadeiro é o cara que gosta da câmera, né? É, né? Se você pegar aí a maioria dos meus gols no Ceará, o Boiadeiro tá passando, tá aparecendo. Ele aparece mais do que você. Mais, cara. Pô, gente boa, resenha, sou muita resenha. Hoje é treinador, né? Hoje, se não me engano, tava no fazendo parte do time feminino, se não me engano, do Ceará. Inclusive, se não me engano, ele ia ficar no Tiradentes, o Lamar foi para lá, parece que ele ia ficar como auxiliar do Lamar e depois... Ele tava no União. Acabou agora. Foi vindo pro União. É um cara sensacional, um cara que eu conheci, assim, aquele jeitão carioca, né? Mas, irmãozão, a gente fez uma amizade muito grande. Esse negócio aí do meu cavanhaque. Pintou o cavanhaque? Cara, branco, né, velho? Hoje já virou normal, né? Naquela 2011 ali, né? Começou a aparecer uns negocinhos brancos, a gente, pô, tem que tirar, né? Só que não deu certo, não. Hoje a gente não pinta aí mais. Aí passava o quê? No... Tem uma tinta, né? Tem uma tinta que você passa aí. Depois tu me indica aí, que eu acho que eu vou precisar dessa tinta. Mas é bagunça. Quando molha, ele faz uma bagunça da Não marca, adianta, né? Não adianta. Então deixa assim mesmo. E o Zé Quirais, cara, como ele falou, a gente fez uma amizade maravilhosa, né? Lá no Atlético Cearense, 2018. A gente foi o primeiro ano que a gente jogou junto. A gente não se conhecia, só de jogar contra. E a gente fez uma família lá no Atlético Cearense, tanto que a gente conseguiu os nossos objetivos, né? Copa do Brasil, Série D, terminamos em terceiro lugar do Campeonato Cearense. E aí eu achava que a gente não ia se encontrar mais, né? E aí a gente pega e se encontra no River, o Zé estava no River do Piauí. Aí mais uma vez a gente se encontra e aquela amizade que tinha começado em 2018 começa a florescer, começa a dar frutos, começa a crescer. E aí a gente se encontra de novo aqui no Cariri. No Cariri, né? É verdade. Então o Zé Quirais é um cara especial, um cara super de boa, um cara tranquilão, trabalhador, cara. Um excelente lateral esquerdo. E eu, quando cheguei aqui no Campo Grande, eu falei dele pro Severo.
porque é um cara que chega ajudaria junto, muito, cara. Chega junto, hein? É cara. Severo. É cara de grupo, né? É cara de muito grupo. Dá certo nesse time aí? Muito, cara. Experiente também, né? Olha aí, Severo. Você vai queria cinco experientes. Caráter, né? O caráter dele é enorme, cara. E teve um cara que, inclusive, ele estava ali no Icasa na época de trazer o Nicasso para o Verdão do Cariri. Também mandou um recado aqui. Nosso querido Raul Santos, hoje diretor de futebol do time do Caucaia. Fala aí, Raul. Fala, meu amigo Tony Souza, meu amigo Marcelo Nicasso. Falando um pouco da vinda, né, do Marcelo Nicasso, a primeira passagem dele no Cariri. Na época eu trabalhava no Icasa, só que eu trabalhava nas categorias de base. O Major Agra, que era o presidente, tinha feito uma parceria com uma empresa lá de São Paulo chamada JM, que o Jacozinho era diretor de futebol. Ele trouxe alguns jogadores jovens e os dois primeiros jogos na Fares Lopes, em 2017, empatou, né, e sem gols. Time muito jovem e precisava de um jogador líder que balançasse a rede. E eu percebi isso em reunião. Nós fizemos uma reunião e eu falei o nome do Marcelo Nicasso. E aí consegui o telefone dele, que inclusive foi com o Kleber, né? O Lacerda, que estava à frente dessa parte comercial, fez uma campanha com o torcedor comprou a ideia e trouxemos o Marcelo Nicasso, né, para o time do Icasa. Na época ele foi bastante feliz, que depois ele deu sequência, né, veio para a equipe do Caucaia, o qual eu trabalho hoje, né, subiu, né, teve acesso sendo artilheiro da competição, depois foi para o Uniclínico, voltou a ser artilheiro na Bahia novamente, e está aí esse fenômeno voltando, né, para o Campo Grande. Desejo sorte, que Deus abençoe meu amigo Marcelo Nicasso, fica com Deus, conta comigo, um grande abraço aí para o Tony Souza e todos os telespectadores do replay do Tony Souza, um forte abraço. Valeu, Raul. Raul é estrela, rapaz. Quando vem que eu convido pro Raul vir para cá, o Raul tá viajando, tá não sei aonde, é um cara sério. Um abraço, meu querido Raul. Valeu aí, tá devendo uma visitinha aqui no replay. Às vezes a gente sabe que o jogador, Nicasso, tem muito contato com o diretor, né, com o dirigente. E às vezes essa relação com o dirigente também é importante, né? Por exemplo, o Raul, nesse período aí, estava começando esse trabalho dele como dirigente. Depois você já chegou a trabalhar com ele e outras equipes também. Não, não cheguei mais a trabalhar com o Raul. O Caucaia não estava? Não, não estava. Ah, não estava? Não estava, não. Ele estava fazendo Barbalha. Quando saiu do Icasa, ele... Ah, então acabou indo para o Caucaia, mas ele não estava lá. Quando ele foi para o Caucaia, já não estava mais. Tentou me levar, mas não deu certo. Tentou me trazer para o Iguatu, das vezes que ele teve, não deu certo. Às vezes que ele estava no Barbalha também, não deu certo. O Raul, cara, é um cara que eu tenho um respeito muito grande, porque quando eu cheguei aqui, assim mesmo como ele disse, estava na base, ele me ajudou muito, cara. Muito, me ajudou muito. E outro cara que eu sou grato é o Kleber, que hoje é o atacante do Ceará. O Kleber estava aqui. Clebão. E o pessoal não acreditava, que o Kleber é meu vizinho, né, em Salvador. E ninguém acreditava. O Kleber falou assim, pô, a gente tem o Unicasso, eu tenho um telefone do Unicasso, e ninguém acreditava que o Kleber me conhecia. E aí o Kleber falou, não, pô, eu tenho um, liga pro Unicasso aqui. Aí o Kleber me ligou. E o Kleber estava com o Raul. Aí o Kleber, toma aqui, ó, fala com o Nicasso. Aí foi aí que começou todo esse vínculo. E eu acabei vindo, né, pro Icasa, primeira vez que eu jogo aqui no Juazeiro, no Cariri. Não, inclusive, eu não sei se você sabe dessa história, porque, por exemplo, seu nome foi ventilado no Barbalha, depois dessa Fares Lopes. E o Jorge Luiz, que era técnico da época, ele disse, cara, ele viu o Kleber jogar, né? Ele viu o Kleber entrando, o Kleber entrou no jogo contra o Iguatu e fez dois gols. Foi isso. Né? E ele viu o Kleber, esse cara, esse menino aí, ele quer muito vencer do futebol. E terceira divisão tem que ser um cara assim. Eu quero. E todo mundo queria o Nicasso, todo mundo queria você. Diretoria, presidente e tal. E o Jorge, rapaz, terceira divisão, eu quero o cara novo e tal. E aí acabou escolhendo, forçou o Jorge, era o técnico na época. Acabou forçando a barra, disse que queria o Kleber e acabou levando o Kleber. O Kleber ainda fez três gols e aí fizeram o contrato até longo por lá. Né? E aí eu lembro que eu cheguei a conversar com o Jorge na época. Jorge, o cara, Marcelo Nicasso está aí, tu está querendo... Eu disse, cara, é porque terceira divisão, eu acho que o jogador característico mais jovem é melhor naquela ocasião. E aí, naquela ocasião, ele acabou acertando. Ninguém sabe porque poderia ter ido para lá. Mas nesse caso, eu que não quis ir para o Barbalha. Porque eu já tinha fechado com... Porque, tipo assim, tava naquela, ou vai para o Barbalha ou não. Só que chegaram até entrar em contato com você. O presidente do Barbalha, na época, ficou meio em cima do muro. Quando eu acertei com o Caucaia... Eu já tinha acertado com o Caucaia, ele fechou comigo. Veio fechar comigo. Falei, agora já fechei com... Então acabou iniciando a conversa. Isso, a conversa aí, iniciou. Não, iniciou. Teve a conversa, tudo. Aí não deu certo a conversa. Aí eu fui e fechei com o Caucaia.
Quando eles vieram para conversar comigo, eu já tinha acertado. O Kleber ia voltar para Salvador. E aí o Raul conseguiu colocar o Kleber na... É tudo coisa de Pois Deus, é, cara. As coisas que acontecem... Eu acho bom nesse programa é isso, que os bastidores, eles vêm, vêm, sai... Tudo é Deus, Deus que... Sai aparecendo tudo aqui. Deixa eu me ver aqui. Você falou do momento mais traumático da sua carreira, que foi essa jogada aí com a torcida do Paysandu. Qual foi o mais feliz? Você tem com um aqui, você possa destacar assim? Cara, sempre vai ser... Ó, eu tenho dois momentos felizes na minha história do futebol, que foi meu primeiro jogo como profissional, de você virar jogador de... Pelo Bahia, que é isso aí eu nunca vou esquecer. E o Fortaleza, cara. Eu nunca vou poder esquecer o Fortaleza, porque, como eu falei, foi aonde eu cheguei aqui. Foi o clube que abriu as portas. E foi o clube que eu ganhei meu primeiro título. Então, para você hoje, seria você destacaria mais o Fortaleza do que até mesmo o Atlético Mineiro, que foi muito, aquele time para você muito, hoje, muito, Fortaleza? Muito. Então você ficou em cima do muro naquela aula quando eu disse Ceará ou Fortaleza? Não, os dois. Mas você só está falando Fortaleza. Não, tem como. É porque puxar. Você falou do momento mais feliz. O momento feliz. Quando eu ganhei o título pelo Ceará, já não era mais o primeiro. Então o Fortaleza para você foi o marcante. Porque marcou, foi o primeiro. Foi onde eu fiz o meu 100º gol, foi no Fortaleza, eu fui artilheiro pelo Fortaleza, fui campeão pelo Fortaleza. Quantos gols marcou, já Hoje sabe? Hoje eu tenho 223 gols. 223 gols marcados. Marcados. Ainda tem... Tem meta para chegar? Cara, chega os 300? A meta é os 300. Tem que fazer muito gol. Tá. No é Campo Grande tá por aí, vamos lá. Sabe rapidinho aqui, antes da gente pegar e passar de bloco? Deixa eu me ver aqui rapidinho aqui, o Marcos Agostinho deixando aqui, Nicásio Gol, Everaldo dos Santos, você tem história, meu jovem, parabéns, Roberto Carlos, boa noite, todos, grande abraço a todos, Roberto Carlos, sabe o Roberto Carlos técnico? Eu acho que não sei, talvez seja o Roberto Carlos, acho que sim, o treinador Roberto Carlos, um abraço para ele, Antônio Mandu, da Silva Sobrinho, fã de carteirinha do programa, Hernandes Mandu, Vila Andresa, em Assaré, um abraço para a galera de Assaré, lá do Grande Patativa, o Santana aqui dizendo, Antônio, pergunta o Nicásio, até que idade ele projeta jogar e o que ele planeja profissionalmente fazer pós pendurar as chuteiras? Você já respondeu sobre mais 5 anos, pelo menos, você quer jogar futebol. E depois? Vai para onde? Continuar trabalhando no futebol, né? Treinador? Da base. Eu quero começar devagarzinho, né? Eu não quero... Começar com o trabalho de base. De base, né? Tem etapas, né? A vida nossa tem que ter etapas, né? Daqui a 5 anos, então. Daqui a 5 anos. Por aí, eu acho que ainda joga mais. Gidenilson Martins, boa noite, abraço a torcida do Fortaleza aqui no Cariri, Nicásio. Ah, isso aí veio, comemorou muito com você no Leão do PC. Tiago Pereira também deixando aqui o boa noite, aniversário do Cícero Nicásio, é aniversário do xará aqui do Marcelo Nicásio. Daqui a pouco a gente fala sobre o velho Cícero Nicásio. O Alessandro também aqui, fala Nicásio, manda um alô pro Mossoró, sou seu fã. Um abraço pra galera de Mossoró, Nicásio. Mossoró é o jogador que tá aí no Campo Grande. Ah, é o Mossoró? Ah, sim, jogador. Pensei que era pra cidade de Mossoró. Eu cheguei segunda, né? Imagina. E já tá aí. Joga qual é a posição do Mossoró? Atacante, liberado. Liberado, então não vai concorrer com você, não. Não, vai ter que dar os passos pra eu chegar aos 300, né? Tá certo. Alessandro Ferreira também aqui, o Iverton Chagas aqui, sou seu fã, cara. Luiz Henrique. Prazer em conviver com o Nicásio, ídolo. Manda um alô aí pro Luizão. E o Alessandro aqui, já virei fã. Aí é o Luizão também, manda um abraço para ele. Jogador do jogador. Rapaz, já vê que a galera lá tá toda assim, tô jogando com o ídolo. Porra, tá todo mundo jogando. Eu já tirei foto com todo mundo, cara. Então pronto. Eu tenho menino de 17 anos que tem idade da minha filha. Então eles vão ter que fazer você ajudar a chegar nos 300. Tem que fazer muito gol, cara. Galera, vamos para um rápido intervalo. Daqui a pouco a gente volta. O último bloco, o Nicásio vai continuar aqui com a gente. E a gente vai falar sobre a escola do Ronaldo Fenômeno, R9. Que vai ser aberta aqui em Juazeiro do Norte. E o Icasa está querendo Flávio Araújo para a Taça Fares Lopes. Que história é essa? Daqui a pouco a gente fala. Vamos para um rápido intervalo. Se inscreve aqui no canal. Replay com o Tony Souza no YouTube e segue a gente lá no Instagram. Edilam Máquinas, aqui na cidade de Barbalha, Rua do Videl, Centro 177. Você vai encontrar camisas para eventos, camisas promocionais, fardamentos personalizados, fardamentos profissionais, e toda linha esportivas e colegiais, brindes em gerais. E olha só, o nosso bordado é computadorizado. Edilam Máquinas, aqui você tem qualidade visual. Espaço de Dança Aline Silva. Venha dançar, treinar e se divertir com a gente. Aulas de alongamento, fit dance, treino, hitbox, balé infantil,
K-pop, infantil e juvenil, aerodança melhor idade, dança do ventre, atividades circenses e ginga capoeirinha. Matricule-se em uma de nossas turmas através do telefone 996802523. Espaço de Dança Aline Silva, Rua Monsenhor Esmeraldo 429, em Crato. Você é amante do futebol? Eu lhe convido a se inscrever no nosso canal Replay com Tony Souza. Curta e compartilhe. E também para seguir o nosso Instagram. Toda semana, vídeos novos para vocês. Vamos falar da Icanet, o seu provedor de internet do Cariri. Tem nome, é Icanet. Não está preocupado em vender velocidade, em dinheiro. Está preocupado que você tenha um plano de acordo com a sua necessidade. É uma empresa do Cariri que investe no Cariri. Tá aí o telefone, o WhatsApp da Icanet, é o 99202-5340, 99202-5340. Também tem aqui o site icanet.com.br, tá bom? Aproveita aí a galera da cidade universitária, se liga, a Icanet vai estar entrando com força aqui em Juazeiro do Norte, tá bom? E tem um atendimento personalizado. Você sabe que ter problema com internet não é algo difícil, pode até acontecer. E aí? Mas a empresa que você tem a internet, você consegue entrar em contato com assistência técnica? Consegue resolver de forma rápida? A Icanet tem um atendimento personalizado, eu garanto a você, estou muito satisfeito sendo cliente da Icanet. Está aqui na tela, telefone e WhatsApp da Icanet, também o site da Icanet, tá certo? Olha, deixa eu ver aqui rapidinho, aqui ó, o Luiz Henrique está dizendo aqui, vamos em busca dos 300 gols, vamos sim. Pois é, vai, o Luizão, né? Se vira aí, Luizão. Cadê o aqui? Hugo Braga, de Cássia Referência, sou fã, tem história, minha admiração, meu respeito, Hugo Braga aqui, valeu Hugo. Bom, está sendo aberto aqui em Juazeiro do Norte uma escolinha, a escolinha R9, tá bom? Que tem a marca aí Ronaldo Fenômeno. E essa amanhã vai ter uma inauguração para convidados. Se liga aí, galera, é só para convidados. Só vai entrar alguns convidados, tá bom? Mas durante a semana vai ter abertura, galera, se inscrevendo aí para essa escolinha do Ronaldo Fenômeno. E a gente aproveita aqui já para trazer o pessoal da direção da escolinha do Ronaldo Fenômeno, para trazer aí esse alô de como vai ser essa escolinha aqui em Juazeiro do Norte. Se liga aí. Olá, povo do Cariri, tudo bem? Passando aqui para agradecer ao povo do Cariri que nos recebeu tão bem. Somos da R9 Academy, uma escola de futebol que veio para fazer diferença aqui na região, trazendo uma metodologia diferenciada, algo inovador para o mercado, que eu tenho certeza que vai agregar demais na formação das crianças e dos adolescentes aqui da região, utilizando o futebol como uma ferramenta de inclusão, de educação, tudo aquilo que pode desenvolver uma criança e um adolescente de forma integral. Então eu queria deixar aqui o meu muito obrigado pela receptividade, pela maneira como o povo daqui nos recebeu, por tudo aquilo que a gente já tem surtido aqui de efeito do trabalho que foi desenvolvido. Está chegando aí a nossa inauguração, em breve a nossa escola estará aberta e repleta aí de jovens e crianças que vêm aqui buscar um ambiente saudável, familiar, algo que vai de fato agregar as famílias aqui da região. Um grande abraço a todos. Nós da R9 Academy acreditamos e apostamos na nossa metodologia. Convidamos vocês pais e vocês crianças e adolescentes para virem aqui conhecer a nossa estrutura, a nossa metodologia de ensino, pois nós acreditamos no futebol como esporte e como inclusão, como ferramenta. Fica o convite a todos. Valeu aí, rapaz. O Renato Rodrigues e Thiago Vieira aí, né, que estão na organização da R9 Academy, que é uma escolinha do Ronaldo Fenômeno, chegando aqui em Juazeiro do Norte. Bacana, acaba tendo uma referência super legal aí com a marca do Ronaldo Fenômeno. A gente vai depois trazer aqui falar outras situações sobre essa escolinha que está chegando aqui na terra do Padre Cícero. Se liga aqui no Replay com o Tony Souza, tá bom? Olha, o Icasa, deixa eu ver aqui, o José Irilânio, rapaz, o Nenô, mandando um abraço para o Marcelo de Castro, sou seu fã e um forte abraço, meu amigo, grande amigo, valeu, grande Nenô, que é atacante também, viu, atacante dos bons aqui do futebol amador da região do Cariri. Olha, o Icasa está querendo Flávio Araújo para a Taça Fares Lopes. Pois é, o Flávio Araújo esteve hoje
no CT Praxedó. A gente sabe que o Flávio sempre vem a Juazeiro do Norte e vem ali, visita a Colina do Horto, sobe ali, faz uma oração ali aos pés do Padre Cícero. Pois é, o Flávio Araújo, que tem história com o Verdão do Cariri como jogador e principalmente como técnico de futebol, né, conseguiu acesso, é ídolo da torcida icasiana, quase treinava o Icasa ano passado na Série B, teve a pandemia, ele acabou deixando o Verdão, chegou o Austin Luiz e deu muito certo também, diga-se de passagem. Mas agora ele estava no Oeirense, lá de Oeiras, no futebol piauiense, foi campeão da segunda divisão, estava lá o Max Oliveira, zagueiro que passou também por aqui, tinha uma galera também que passou aqui pelo nosso futebol, e aí foi campeão da segunda divisão, conseguiu acesso para a primeirona lá. E agora a diretoria do Icasa acabou tendo uma conversa com o Flávio Araújo. Ele chegou a dar, inclusive, uma entrevista para o nosso amigo, o Aloysio Vilar, falando, né, sobre esse interesse do Icasa. Inclusive, há uma expectativa que ele possa dar uma resposta ainda esta semana ao Verdão do Cariri. Amanhã vai ter um amistoso, Campo Grande Icasa, lá no CT Praxedão, e aí o Flávio vai estar avaliando essa situação. Já trabalhou com o Flávio Araújo, Marcelo Nicasso? Não, não, nunca tive oportunidade, não, só contra. Só contra? Ganhou mais ou perdeu mais aí? Eu creio que ganhei mais. Ganhou mais? Amanhã vai ter o amistoso lá, o Flávio Araújo vai estar observando. E você vai jogar o amistoso amanhã do Campo Grande contra o Icasa? Vou sim. Esse é o time que está disputando a Série C, que já vai estar lá, já, sim, trabalhando lá. O Icasa, inclusive, é bom deixar bem claro, pessoal, que está todo mundo naquela questão do dinheiro da CBF. Eu tentei conversar com o Oswaldo Sestário, cheguei a ter um contato com ele, né, e ele disse que depois ia retornar para falar como é que está a situação no Rio de Janeiro e não falou mais. Né, mas lógico que fica todo mundo com a pulga atrás da orelha. Essa história de trazer o Marcelo, de trazer o Flávio Araújo, o time do Icasa, a gente sabe que está com limitação financeira. Será que está perto de um acordo? Né, é uma situação que a gente vai tentar apurar, né, procurar saber junto aos advogados do Icasa, a própria diretoria, né, porque é uma grande interrogação. Sai ou não sai? Quando é que sai? Eu acho que sai. Agora, quanto vai sair e quando vai sair são outros 500. Mas uma coisa é certa, sabendo que o Icasa está querendo trazer o Flávio Araújo, dá uma animada e não dá para negar que fica todo mundo naquela expectativa de que saia realmente esse dinheiro. E outra coisa, se o Icasa fala em disputar Fares Lopes com categoria de base, sabendo que está o Flávio Araújo, a gente espera que, lógico, o time do Icasa invista mais para trazer um time competitivo e disputa da Taça Fares Lopes. Enfim, são situações, a gente vai ter que aguardar um pouquinho durante a semana. Fica sintonizado aqui no canal ou então no Instagram do Replay com Tony Souza e se liga também no site Miséria, porque a qualquer momento a gente pode botar matéria no site Miséria sobre o possível fechamento ou não do Flávio Araújo com o Verdão do Cariri, tá bom? O Douglas Araújo acabou mandando a mensagem, mas não pegou aqui. Um abraço, nosso querido Douglas Araújo. Finalzinho aqui do programa, meu querido Marcelo Nicásio. O que é que a torcida do Tigre Juazeirense pode esperar do Marcelo Nicásio nessa terceirona com um time recheado de garotada e você sendo o paizão aí da turma? Cara, é comprometimento. Assim como eu tive desde o começo da minha carreira, não vai ser diferente no final. Cara comprometido, cara que não tem... Né, porque eu tenho uma história que eu sou diferente deles. Não, jamais. Isso eu tenho mostrado para eles todos os dias, no dia a dia, o que eles comem, eu como, o que eles vestem, eu visto. Então, eu estou sempre junto com eles, sempre conversando, a gente está sempre trocando ideias. E eu vou tentar ajudar o máximo, cara. O máximo esse clube, tentar ajudar o máximo o nosso presidente, essa garotada que tem futuro, o professor Severo, que tem o meu respeito, que foi uma das pessoas que é o motivo de eu estar aqui. Então... pode esperar aí um Nicasso muito motivado. Eu sempre sou assim, cara. Onde eu vou, me motivo muito. Ainda mais que eu quero chegar aos 300, então tem que estar motivado. Trabalhar muito. A gente sabe da dificuldade que vai ser. Se as pessoas acharem que a terceira divisão vai ser fácil para o Campo Grande, é mentira. A gente vai ter que ralar muito. A gente vai ter que se dedicar muito para que a gente possa conseguir algo grande nessa competição. E tem alguns times tradicionais, Quixadá voltando, tem o Tiaguá, Sport Limoeiro, Guarani de Juazeiro, ou seja, tem uma galerazinha aí com um peso na camisa muito, que acaba complicando, né, Nicasso? Muito. E você, inclusive, já enfrentou algumas dessas equipes jogando para o Ceará e Fortaleza. Verdade. Então vai em busca dos 300 aí na Série C. Tem que estar. Qual foi a grande amizade que você fez no futebol até hoje? Futebol, cara, o Zé Aquiraz é um dessas amizades, né?
apesar de ter conhecido em 2018, mas é uma amizade verdadeira. São poucos amigos assim que eu tenho no futebol, e ele é uma dessas pessoas. E Oswaldo, que tá no Fortaleza também, foi um cara que eu fiz uma amizade bacana, né? No período que a gente jogou no Ceará. O Magno Alves também foi um cara que eu aprendi muito no futebol. Cara, mas são poucos amigos assim mesmo no futebol. E teve alguma inimizade? Não. Alguma intriga, alguma desavença, uma briga que já chegou a ter? Se a pessoa não gostar do Nicásio, cara, ela... Não é boa pessoa não, Nicásio? Porra. A pessoa não gostar de mim... Nunca problema com o treinador também? Nenhum? Nenhum. Só aconteceu do Paysandu? Só aconteceu do Paysandu. Ô, rapaz. Meu querido Nicásio, foi um prazer ter você aqui com a gente hoje no programa. Agradeço demais. Quase você vinha na época que estava no Cariri, mas... Quis Deus que você viesse agora aqui no Campo Grande. Boa sorte, que a sua meta dos 300 seja alcançada e até ultrapasse esses 300 gols. E que, enfim, que muitos desses gols venham com a camisa do Tigre Juazeirense. A gente conhece sua seriedade, seu comprometimento, e desejo boa sorte para o Campo Grande, que a gente é um time aqui da região, que a gente torce muito, e para você aí, que possa ser o grande líder dessa garotada aí, quem sabe conquistando o acesso aí para o futebol do Cariri, levar aí o Campo Grande de volta à Série B do Campeonato Cearense. Obrigado pela presença e quem sabe na próxima vez você volta aqui com a gente, tá bom, Nicásio? Obrigado, eu que te agradeço, cara, pela oportunidade. Eu quero aproveitar essa oportunidade aqui e mandar um beijão para minha esposa Manuela, dizer que estou com muita saudade. Mandar um abraço para meus companheiros, né, meus novos companheiros agora do Campo Grande, para a gente estar muito comprometido com o clube. Mandar um abraço lá para minha galera lá da VM, que é o time que é do sangue, é o time nosso lá do Campeonato Amador. Uhum. Então, grande abraço, um beijo para todos vocês. Agradecer a todos que mandaram mensagem aí também de incentivo, de carinho. Eu sou grato a todos vocês. Manda um abraço aí pro Pra Vaqueiro e Vitor Chapinha. Ei, você é fera, irmão. Manda um alô aí pra Vaqueiro. Fala, Vaqueiro, meu irmão. Eu chamo ele de filho do Soares, o presidente nosso. Muito parecido, cara. Muito parecido. Você é muita vantagem parecer com o Soares também, não, viu? Valeu, Nicásio. Um abraço, galera. Obrigado aqui dos bastidores. Kleber Ferreira, Guto Vital, sou Tony Souza. É sempre um enorme prazer. Se inscreve aqui no canal no YouTube, tá bom? Segue a gente lá no Instagram. Um abraço pra galera da Rádio Torcida K, que é parceiro nosso aqui. E também do site Miséria. Se liga no site Miséria, miséria.com.br. O principal site de notícias do Nordeste brasileiro. Quer ficar bem informado, atualizadíssimo? Site miséria.com também com muitas notícias sobre esportes, tá bom? Um abraço, até segunda-feira com o programa Replay e até qualquer momento aqui no YouTube ou lá no Instagram. Ah, e sobre a foto do governador Camilo Santana, quando era pré-candidato a prefeito de Barbalho em 99, ele estava lá de jogadores do Juazeiro Empreendimentos. Era o Roberto de Jair, que era meia, zagueiro Lula Leão Preto, o atacante Bujica, que chegou até a jogar no Ceará, e também o zagueirão Alan, que jogou no Fortaleza, no Ceará, teve uma passagem pelo Botafogo, várias equipes do futebol brasileiro. Quer ver essa foto de 99? Tudo galetinho, rapaz, até o governador, todo mundo magrinho. Olha lá no Replay com Tony Souza no Instagram, dá o like lá e deixa também teu comentário, tá bom? Um abraço, que Deus abençoe a você que está acompanhando sempre a gente.